Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massa Fera! Olha quem tá aí. E aí, papai? Fala comigo, mano. Fala comigo, bebê, por favor. Ô, PK, Oi. O seu nome é Pedro Henrique. PK o quê? Pepeca? Não, é mais porque, tipo assim, desde menorzão, tá ligado? É, meus pais me chamavam de Pequinho, apelido carinhoso. Aí, os moleques lá da rua ouviram, aí começaram a chamar. E vai crescendo, aí chegou uma época que no Rio geral botava assim, duas letras, tá ligado? Tipo, entendi. Se eu fosse Rodrigo, aí ia ser o RD, o RG, tá ligado? Top, aí, meu é MM, então. É, teu é MM. Ou MT, se fosse botar só Matheus, MT, tá ligado? MD? Ah, MT. Ah, achei que fosse MD. Matheus, só. Ele fala, me dá um aí. Aí, o meu era pra ser PD, tá ligado? De Pedro. Mas como o apelido era Pequinho, na rua, pá, aí virou PK. Ó, tem gente que fala que é pecado rap, tem gente que fala que é pecado funk. Qual que é teu ritmo favorito? Qual que é que você canta? Então, a minha base é o rap, é o funk, tá ligado? Eu sempre levantei essa bandeira, mas eu gosto de misturar todos os gêneros, tá ligado? Eu gosto de mesclar tudo. De pegar propriedade de outros ritmos. Mas calma aí, como é que você fala que você é do funk, sendo que você começou no outro? No rock? Não, comecei na rima, na verdade é na rima. É. Rima não tem gênero. Tem o pessoal do Partido Alto, que é uma parada mais tipo no samba. Tem o pessoal do Repente, que é mais do forró. O meu era o rap e funk, se ligou? Era rima, eu comecei em rima. Então, como aqui no Rio de Janeiro o funk predomina, foi basicamente isso, tá ligado? Entendi. Minha base inicial é essa mistura. Eu gosto de misturar. Desde o meu início eu sempre misturei, tá ligado? Uhum. É o rap ou funk, mas eu sempre pego propriedade de todos os gêneros. Tanto que eu tenho feat com o Belo, porque é um cara que... Pois é, ele que é teu padrinho, né, PK? Oi? Ele que é teu... Te apadrinhou, não foi? O Belo? É, também. O Belo, a Ludmilla também. Ludmilla. Vem cá, menino. O povo te confunde com o PK delas. E eu sou super fã do PK delas. E aí eu fui ver, a tua música é com o PK delas. É, pô. Na verdade, assim, o PK delas estava começando e tal. Aí me chamou pra ir lá na casa dele, no estúdio dele. Que vocês fizeram? Aí eu fiz essa música. Aí ele entrou comigo nela, entendeu? Na época ele era só DJ. Tô aí, chocado. E a música virou aquele estouro. É. Canta um pedacinho, PK. Quando a vontade bater, vou chamar pra daquele jeito que tu gosta, tá ligado? Aí foi isso. Aí ele... Cara, e essa música explodiu muito, né, PK? Foi. Você acha que o PK delas é dotado, PK? Ah, não sei, não fico reparando essas coisas, não. Nossa, eu fico, você acredita? Acredito. Deixa eu ver se eu ligar pra ele, se ele atende. Deixa eu ver. 2000 anos depois. E ele faz aquelas lives, aquelas confusão, né? Faz umas confusão, aquela doideira. Mulher pra tá cá, de calcinha. Quê? Ele tira onda nessas lives aí. Tira. Tira mesmo. Ô, PK, deixa eu te falar aqui outra coisa. Você tá solteiro, né? Tô. Tá solteiro faz quanto tempo, PK? Ah, tem pouco tempo. Terminei, não sei, deve ter uns 2 meses, assim. Uns dois meses. E a gente nunca gravou ser solteiro, você acredita? Foi mesmo. Você estava sempre namorando. Ih, PK não atendeu não, deve estar dormindo. Aí, desligou. Deixa eu te falar uma coisa. Quem que seria uma crush, agora você pode falar, uma crush muito grande nacional? Eu nem me liguei ainda nessas paradas, tá ligado? Eu terminei muito recente, então ainda tem um cara especial mesmo. Não, claro que você tem. Mas eu tô falando quem seria um crush. Não sei, fala aí. Fala mais aí. Uai, eu não sei. Os meus crushes não vão ser os seus. Oi? Os meus crushes não vão ser os seus. Não, fala mais aí que você acha que seria. Tipo assim, eu acho que seria, sei lá. Tipo, Bruna Marquezine ou... A Bruna Marquezine é braba. Ela é braba, né? É. Top demais. Então vou deixar a Bruna, tá na tua crush? Tá bom. Você, ô, PK,
Você tem todo cara de menino. Eu fui ver teu vídeo também, você de cabelo comprido, eu fiquei chocado. Eu tinha cabelo grandão, pô, até. Cacheado. Deixava. Até às vezes agora o pessoal pede também pra deixar crescer. Às vezes eu tenho vontade, mas, pô, é muito trabalho. E ele chega numa parte que fica feião, tá ligado? Quando chega no meio termo. Aí dá mó vontade de cortar logo, eu fui. Ai, meu Deus, pera aí que o PK tava ligando. Deixa eu ver aqui. PK. E aí você desistiu? Não, às vezes, tá ligado? Quando tá... Mas um dia, qualquer dia, eu vou... Olha o homem aí, ó. E aí? Onde você tá, PK? Onde você tá? Fala tu. E aí? Quarentena zada, né, pai? Quarentena, de cantinho. Aquelas coisas. PK delas, aonde você tá? Que eu tô vendo mulher aí do lado. Tô de casa, isso? De cantinho. Homem, sua vida é assim, esquece. Sua vida é assim. Isso aí pode confiar. E tô de cantinho, tô nada, tô suave. Você tá solteiro ou namorando, PK? Eu tô solteiro. Ah, entendi. É. Ah lá, tem alguém do lado dele, PK, o PK normal? Oi. Tem alguém do lado do delas? Tem, deve ter. Tem nada. Tem nada. Eu só não boto a mão no fogo que tem por causa da quarentena, porque senão tinha no mínimo mais chifre com esse cara. Eu te conheci, brabo é isso aí, rapaz. Então tá. A gente só queria falar um oi pra você delas, que eu fiquei chocado com aquela música do PK, era sua e dele. É que era sua também. É, pô. Essa aí explodiu brabo. Esquece. Essa aí não atirou onda. Tirou. Você é dotado, PK delas? Oi? Você é dotado? Adotado? Dotado. Não, sou normalzinho. do tamanho certo. Ai, cara, vocês são foda, mano. Tem que botar o Kevin aí também, mano. O Kevin. Kevin esquece, o Kevin... Bota o bonde de todo, liga pra geral. Bota o bonde de todo, já bota geral aí nessa p*** logo, pô. Live clandestina do WhatsApp. Vamos ver se o Dom atende. Deixa eu ver se o Dom atende. Dom é pica também. Dom também, brabo. Dom. Deixa eu ver se o Dom atende. Será que... Ontem ele atendeu, diz ele que tá namorando. Porra, tá namorando. Brabo. Não foi você que fez uma música com ele, PK, também? Oi? Você também fez uma música com ele, não fez? Eu tenho música com o Dom. Brabo. Top. O Mac é sinistro, tira muita onda. Tira, não tira? É, Dom é brabo, tá maluco. Menor enjoado. É verdade. O Paulo tem vários menor brabo também, mano. Vai, faz papo reto. Qual? Kevin, Dom, John Smith também é a maior responsa. Tá ligado. Engraçadão também. É maneiro. Tem Zack também, tem vários brabos aí. Tem, não tem? Ah, o PK, você tem garoto certinho? O PK de baixo? Não, o PK é loiro. Os dois são loiros. O PK com cordão de ouro. E aí, vai, como é que tá? Aí dá pra mandar o fit e faz... Ô Dom! Ixi! Tá na pista é onde pegar sinal. Ai, tá na estrada? Deve estar, né? Ixi, caiu. Sem sinal. Mas fala, vai! Ô PK, você é, na hora H, você também é mais quietinho ou daí você fala as coisas? Aí é como quieto, aí eu posso falar. Não, na hora o couro come, porra. Mas você não fica com vergonha? Hã? Você não fica com vergonha, não? Tá maluco, só tapão. Couro come. Fala pra ela, tenta, fala, xará. Não tem jeito. Você já viu o PK delas? Aí, mas o PK, o xará aí é come quieto. Isso aí é porra. Você acha que eu não sei? Tá maluco. O PK delas, você já viu o PK em ação? É, já nunca vi não, mas nós sabemos da história, representa jogador cara. Ah não, gente, me chama pra esse jogo também.
Oi? Eu quero ver esse jogo aí que vocês estão jogando. Aí, as histórias acontecem, tá maluco, rapaz? Aqui todo mundo, porra, o bonde representa do Rio, tropa do Rio. Será mesmo? Sabe que as meninas não mentem pra vocês? Ah, chefe, se enganar também tá suave, mano. Faz parte do jogo. Nós engana também. É isso. Nem toda partida dá pra meter gol, mas... É, tem dia que o bagulho tá doido, chefe. Tá ligado? Tô ligado. Você já... O Maraca tá lotado, a pressão vem, é a equipe que o jogador cara representa. Pior que é mesmo, papo reto. Ai, que gracinha. Ó, agora eu vou fazer com vocês dois, então, um PPP, tá?